Olá, Rafael de Carvalho, da MetLife. Eu estou aqui para fazer um convite. Convidá-los para participar no dia 8, às 14 horas, 8 de outubro, do painel de vida no Conec. Acho que a gente vai ter a chance de discutir coisas interessantes e importantes para que vocês tenham ainda mais sucesso no seu negócio. Te vejo lá.